Olá, bom dia. Estamos iniciando hoje um debate que nós consideramos muito importante para nós, técnicos administrativos em educação da UFBA, e também para toda a comunidade, não apenas a comunidade baiana, mas toda a sociedade, né? Visto que nós vamos falar sobre um tema que é bastante importante, que tem desdobramentos para a sociedade. Nós vamos fazer hoje uma análise reflexiva sobre a aplicação prática, né, da gestão da EBSER, em uma perspectiva mais abrangente. Nós vamos falar sobre como isso pode acontecer no ambiente tanto da universidade, como isso impacta para trabalhadores, para servidores e comunidade. Então, o tema da mesa de que nós vamos iniciar é Desafios das Gestões dos HUs no Modelo EBSER, análise reflexiva sobre aplicação prática para trabalhadores, servidores e comunidade. Parece que travou, né? Olá, Neide. É. Vamos Bom, continuar. seguindo então a sequência que nós combinamos ontem, bom Vocês estão me dia. ouvindo? Agora você voltou. Pode Isso, continuar. então. Nós vamos ter o prazer de receber nesse debate o Marcelo Rosa, né, técnico administrativo em educação no Espírito Santo. Ele fará as devidas apresentações de seu currículo. A Ruth Queiroz e também a Cristina Del Papa. A Ruth é aqui da Bahia, né, da Universidade Federal da Bahia, como eu, e a Cristina Del Papa, ela é de Minas Gerais. Iniciaremos com o Marcelo, daremos sequência com a Ruth e finalizaremos com a Cristina. Se nós tivermos condições, acolheremos algumas considerações feitas no chat, né? Se alguém tiver alguma questão a ser esclarecida, nós podemos fazê-lo. Então, podemos iniciar com as questões a partir de agora. E agradeço a participação de todos. Marcelo, muito obrigada por nos acolher nessa empreitada, nessa reflexão. Bom dia, então, a todos e todas que participam conosco por meio das mídias sociais da UFBA. Desde já agradeço o convite, a possibilidade de estar participando com vocês. Eu sou servidor técnico administrativo da Universidade Federal do Espírito Santo. Atualmente, eu estou lotado na ouvidoria, né? Sou bacharel em administração, mestre em gestão pública, né? E fui diretor da FASUBRA nas gestões de 97 até 2000. E 5, e atualmente sou parte da representação da FASUBRA na Comissão Nacional de Supervisão da Carreira, né, criado pela Lei 11.091. E iniciando a minha fala, né, a gente precisa, para a gente refletir os desafios da gestão dos HUs, né, dentro do modelo da EBSER, né, e fazer uma análise sobre o que que vem acontecendo na aplicação prática junto aos trabalhadores, aos servidores e para a comunidade, é importante a gente entender o que que são os hospitais universitários, como é que eles surgem, né, na história da educação no Brasil, como foi o seu desenrolar até 2003, 2012, 2013, quando a EBSER é criada, certo? Os hospitais universitários no Brasil, eles surgem, né, no, na primeira parte da década de 1990. Existe inclusive uma disputa quem seria o primeiro hospital universitário, se seria o Hospital São Vicente de Belo Horizonte ou se é o Hospital das Clínicas, né, em São Paulo, ligado à USP. Os dois hospitais disputam esse título de seu primeiro hospital. Mas o importante é saber que os hospitais universitários, eles surgem com a necessidade de dar suporte
aos cursos de medicina inicialmente e depois aos demais cursos da área da saúde. Então, não se justificava ter um hospital, né, que fosse só de assistência, porque os hospitais universitários, eles são, antes de tudo, né, um hospital que contribui para a formação dos profissionais da área da saúde, né, funcionando como um grande laboratório. A assistência que ali acontece, né, ela acontece como uns, vou dizer, não é a palavra mais correta, mas como um subproduto do processo de ensino, porque os hospitais universitários precisam receber, né, os usuários do sistema SUS para que, junto com eles, os estudantes, os profissionais, né, possam aprender e trabalhar, né, no seu processo de ensino-aprendizagem. E este surgimento, então, como nós estamos falando dos hospitais universitários ligados às universidades públicas, principalmente, no nosso caso, a Rede Federal de Ensino Superior, né, os hospitais de Estado surgem como uma unidade organizacional dentro da entidade pública Universidade Federal, né? E esta é a sua origem, esse é o seu locus organizacional, certo? Por quê? Porque, como eu já disse, para não ser muito repetitivo, eles são os principais laboratórios ou o principal espaço de formação prática para os estudantes de saúde, né? O próprio MEC, né, na sua página, né, no seu site na internet, reconhece que os hospitais universitários são centros de formação de recursos humanos, de desenvolvimento de tecnologia para a área de saúde, né? E que eles, então, fazem esse processo de ensino e pesquisa aliado à assistência com uma efetiva prestação de serviços à comunidade por meio do atendimento, dos protocolos, né, as diversas patologias dentro da rede do sistema SUS. E aí é importante a gente frisar que, apesar de ser muito pequeno dentro da rede SUS no país, da rede de hospitais públicos, os hospitais universitários prestam um serviço, né, de grande importância, porque é neles que acontece, na maioria dos estados, né, o atendimento de terceiro ou quarto nível dentro do SUS, os atendimentos mais especializados, justamente por serem esse espaço de pesquisa, né, dentro do sistema. E qual é, então, o nosso papel enquanto servidor dentro desses hospitais universitários? Né? A FASUBRA, que é a federação que reúne todos os técnicos administrativos em educação no país, inclusive aí ou dos hospitais, porque os técnicos que ali trabalham, administrativos, são parte da base da federação, desde a década de 1980, vem construindo e discutindo qual é a nossa identidade. E aí nós entendemos, construímos a nossa identidade de que nós, apesar de trabalharmos dentro de um hospital universitário, dentro de um hospital, nós não somos pura e simplesmente servidores da saúde, mas servidores da educação, já que o entendimento da identidade do técnico administrativo da educação é de ser profissional de educação, porque nós somos partícipes, e isso está escrito na Lei 11.091, né, que é a lei que faz todo o regramento da nossa carreira, que nós temos atribuições gerais, que são o apoio, o suporte ao ensino, né, e o desenvolvimento de pesquisa e extensão dentro de todas as unidades das universidades federais, certo? Desta forma, então, os servidores que atuam dentro do hospital universitário fazem o atendimento, a prestação da assistência na saúde, mas eles atuam fundamentalmente como preceptores, né, dos alunos que ali estudam, alunos não, dos estudantes que ali estudam, né, que fazem as aulas práticas dentro dos hospitais, né, contribuindo para o seu processo de formação, né, quando estes estudantes, sob a supervisão, é claro, dos docentes, né, estão no processo de atendimento aos usuários que estão internados, né, ou frequentam os ambulatórios dos hospitais universitários.
E o que muda, então, né, com a chegada da EBSER? Primeiro, que até a criação da EBSER, nós vínhamos num processo, né, a partir das reformas administrativas implementadas por Fernando Henrique Cardoso na segunda metade da década de 1990, nós vínhamos num processo de sucateamento dos hospitais universitários. Não por culpa das administrações universitárias, mas o projeto de reforma do aparelho do Estado, do governo Fernando Henrique Cardoso, capitaneado por Bércia Pereira e Cláudia Postim, né, vieram fazendo um processo de sucateamento das universidades e, dentro dessas, dos hospitais universitários, que são unidades das universidades. Né? E, dentro desse processo de sucateamento, de corte de recursos, de capital e de custeio, né, houve um corte muito grande, né, no quadro de pessoal das universidades e, em consequência, também dos hospitais universitários, porque o modelo, né, de Estado, né, neoliberal, de Estado mínimo defendido pela direita no país ou pela centro-direita, né, do PSDB, é um modelo em que você vai diminuindo o tamanho do Estado e transferindo a prestação de serviços, no caso da saúde e da educação, para a iniciativa privada. Então, muitos dos cargos, né, foram colocados em extinção e as vagas surgidas das aposentadorias, dos falecimentos de colegas trabalhadores nos hospitais universitários não foram sendo preenchidas. Para ocupar esse espaço, né, as universidades lançaram mão de contratações de pessoal terceirizado por meio de fundações. Só que isso veio trazendo vários problemas já, né, do final da década de 1990 até a criação da EBSER. A FASUBRA, o ANDES, a UNE, né, que são as entidades representativas, sempre brigaram pela reposição dos quadros, pela ampliação dos quadros dos hospitais universitários, das universidades, por meio de concursos públicos, mas nós não conseguimos vencer o governo nessa disputa, né, porque o enxugamento do quadro de pessoal era uma prioridade do governo de então. E, nesse processo de sucateamento, de contratação, né, de força de trabalho por meio das fundações, começou a existir um questionamento por parte dos órgãos de controle, TCU, Controladoria Geral da União e também dos Ministérios Públicos, de que era possível, né, com um quadro de míngua dos orçamentos, a contratação, o uso de dinheiro de custeio, que seria para a compra de remédios, para a compra de equipamentos, medicações, fazer a contratação de pessoal. E o governo lança a mão, então, a partir de 2010, da criação de uma empresa brasileira de serviços hospitalares, que a gente conhece pela sigla de EBSER, para fazer a gestão desses hospitais universitários, cujo objetivo maior era suprir, né, a mão de obra, como o governo dizia, ou a força de trabalho, por parte da contratação agora de empregados públicos para os hospitais universitários. Só que, ao fazer isto, ao obrigar as universidades a aderirem à rede EBSER, né, as universidades abrem mão do processo de gestão dos hospitais universitários. E isso causa, né, dois grandes problemas. O primeiro é que, enquanto o foco da universidade dentro de um hospital universitário é o de garantir o processo de ensino e de pesquisa por meio da assistência, né, a EBSER passa a focar na assistência, relegando ao segundo plano, apesar de dizer oficialmente que não é isso, mas é o que vem acontecendo nos hospitais universitários, o ensino e a pesquisa, né? O principal elemento da EBSER, e eu participei do processo de diagnóstico aqui na Universidade Federal do Espírito Santo para assinatura do contrato, né? O principal foco da EBSER era como que ela iria pactuar com o gestor local do SUS para aumentar a arrecadação do hospital. Ou seja, o hospital deixa de ter o foco no ensino e na pesquisa para se dedicar mais
a assistência, porque é a forma de arrecadar. Já que, por ser uma empresa pública, os recursos com os quais a EBSER trabalha são recursos federais, advindos do MEC ou do Ministério da Saúde, por meio da atuação com o SUS. E o segundo grande problema de gestão, ele vai acontecer, né, na gestão da EBSER, vai acontecer na gestão de pessoal, ou na gestão das pessoas que trabalham dentro da EBSER. Imagina que os nossos hospitais, no caso, né, do hospital aqui do Federal do Espírito Santo, o Hospital Cassiano Antônio de Moraes, né, o CAM, esse hospital surgiu na década de 1960. Quando a EBSER chega, ele já tem 50 anos, né, de cultura organizacional estabelecida. Né, cultura que se materializava nos processos de trabalho, como as coisas aconteciam, na sua estrutura organizacional, nas relações dos servidores com os docentes que ministravam aulas, com os demais docentes, com os demais técnicos administrativos, né, que ali trabalhavam, e com os estudantes. E nesse processo, então, né, a EBSER chega com um plano nacional, com uma estrutura nacional, impõe essa estrutura, impõe uma nova cultura, um novo processo de trabalho que é desconhecido desses servidores. E não há um processo de mediação. A partir do momento que uma universidade assina o contrato de gestão com a EBSER, ela abre mão de fazer a gestão dos contratos, né, dos contratantes, dos hospitais, e passa a ter que cumprir com todo o plano de metas, de planejamento da EBSER, né, e implantar uma nova estrutura organizacional, implantar novos processos de trabalho. Para quem é da área de administração, da área de gestão, sabe que isso é extremamente danoso, né? Todos os processos chamados de downsize, de reengenharia, que aconteceram durante, que eram a panaceia da administração na década de 90, se mostraram extremamente danosos para o processo de gestão de pessoas, né? Inclusive na iniciativa privada, porque você não pode chegar destruindo o que existe, querendo implantar uma nova cultura, uma nova estrutura, um novo processo de trabalho, esquecendo que ali existem pessoas que são quem executa aquele trabalho. E isso traz, então, um grande adoecimento dos hospitais universitários. Porque os hospitais, né, começam a ter problemas na sua gestão interna com aqueles que seriam os braços, as mãos, os agentes do Estado para fazer a prestação de serviços à população. Isso impacta, então, não só no processo de gestão do hospital universitário, mas na prestação de serviço. Porque onde você tem servidores infelizes, onde você tem servidores adoecidos pelo processo de trabalho que agora lhes é imposto, né? Esses servidores não conseguem prestar um bom serviço à população. Então, nós temos um reflexo para a administração e já um reflexo para a população que é usuária do serviço dos hospitais universitários, né? Esse processo de desconhecimento da cultura organizacional, né, vem culminando ou vem trazendo um outro desgaste. Aquele servidor que, durante toda a sua vida funcional, né, construiu a sua imagem enquanto um profissional de saúde, da educação, né, que participava do processo de ensino, pesquisa e extensão e assistência nos hospitais universitários, agora se vê tendo que trabalhar como um profissional da saúde, cumprindo metas para o faturamento do hospital. Certo? E aí, essa é uma outra vertente, um outro problema que nós temos no da EBSER, né? A estrutura organizacional unificada para os hospitais impostos pela EBSER, né, gera um problema de conflito também na imagem, porque quando um servidor estava acostumado a dizer que ele trabalhava na unidade A, B, C ou D dentro do hospital, né, ao passar para o processo de gestão por linhas de cuidados, esse servidor já não consegue se reconhecer
dentro do hospital, em qual unidade eu estou e qual é a minha chefia. Imagine que aqui na universidade, por exemplo, um servidor que trabalhasse na clínica ou na unidade de internação da maternidade, né? Ele era um servidor enfermeira ou enfermeiro técnico de enfermagem dentro da estrutura anterior do hospital, ele se direcionava à chefe do serviço de enfermagem, à diretora da divisão de enfermagem, né? Ou acima dela, a diretora do departamento de enfermagem. Agora, com a nova estrutura baseada nas linhas de cuidado, ele não sabe mais se ele se direciona para buscar orientações, escala de serviço, à gestão da enfermagem ou ao médico que era o chefe da linha de cuidado da enfermagem. Da linha de cuidado de gestão da mulher. Não que o processo de trabalho por linha de cuidado não seja interessante. Eu não estou fazendo uma crítica a essa forma de organização. Eu acho que, inclusive, como um modelo sistêmico de gestão, ele é o ideal para os órgãos públicos. Mas a forma como a EBSER implanta as linhas de cuidado, a mudança na estrutura, né, vai gerar conflitos e vai gerar a perda da identidade, inclusive nas relações trabalhador com suas chefias e na distribuição dos serviços, certo? E tudo isso, né, vem acontecendo desde 2013 com uma falta de comunicação, né, humanizada entre servidores e chefias. E esta falta de comunicação, ela se agrava mais ainda quando a EBSER começa a fazer os concursos, que esse era o seu objetivo primeiro, né? Recompor a força de trabalho dos hospitais e traz uma série de trabalhadores novos para dentro do hospital, o que seria muito bom se houvesse o cuidado da EBSER de fazer um processo de integração entre as equipes. A equipe antiga de servidores estatutários regidos pelo RJU, né, a Lei 11.091, né, que lhe garante todas as relações trabalhistas, e uma equipe que entra agora como um outro regime contratual, que é o regime seletista, certo? E nesse regime seletista, né, com outras regras, outras de trabalho. Então, você tem um grupo de servidores públicos antigos, que trabalham há muito tempo, que têm uma cultura organizacional, que têm uma relação de trabalho, que têm uma carreira, e um grupo novo que chega com uma carreira outra, uma carreira, inclusive, muito boa em termos financeiros, certo? Mas que não tem os elementos de desenvolvimento que tem o PCCTAI, dos técnicos, e essas pessoas não são integradas. Muito pelo contrário, nós vamos ter da alta gestão da sede em Brasília, da EBSER, como também dos gestores locais, falas como tome cuidado, porque o servidor que você vai encontrar no hospital é aquele preguiçoso, aquele que não trabalha, aquele que vai se apoiar nas suas costas, certo? E que está descontente com a sua chegada aqui. Então, cria uma animosidade dentro da própria força de trabalho, que é composta por servidores agora e trabalhadores públicos, certo? Então, esta inserção vai gerar conflitos, inclusive, né, na gestão dos benefícios e dos direitos dos trabalhadores. Porque as universidades que não fizeram a cessão corretamente dos seus servidores, né, começam a aplicar uma legislação diferente, de forma diferenciada. Então, você vai ter, dentro de um hospital universitário, o servidor, por exemplo, na mesma unidade, na mesma enfermaria, ou no mesmo ambulatório, ou no mesmo centro cirúrgico, um servidor que trabalha ali, que tem todo um regramento de trabalho e que vai receber, por exemplo, o grau de insalubridade mínima de 10%. E um trabalhador público da EBSER, que trabalha junto com esse colega, mas que está regrado por outras legislações e que vai receber um grau de insalubridade máximo de 40%. E isso vai gerando e vai ampliando os conflitos internos,
né? Além dos processos de capacitação, de formação que estavam estabelecidos dentro dos hospitais universitários e que agora passam a ser diferenciados. No caso aqui da universidade, depois eu posso esclarecer mais, meu tempo está acabando, nós tínhamos um processo de capacitação interna que capacitava, até a chegada da EBSER, os servidores públicos e os terceirizados via fundação. Então, todo mundo era preparado da mesma forma. A partir do momento que a EBSER chegou, a EBSER começou a dar os cursos, treinamentos, os espaços para os empregados públicos, mas dizia que quem tinha que capacitar os servidores era a universidade. E a universidade dizia que agora ela abriu mão da gestão do hospital, né? Tinha que ser a EBSER. Então, você começa a ter um quadro requalificado dentro dos novos processos de trabalho, inclusive, que é da EBSER, que são os trabalhadores que ela contratou, e um quadro que é relegado ao segundo escalão, vamos dizer assim, que são os servidores públicos. Isso tudo, né, vai ampliar o processo de assédio moral e de adoecimento dos servidores, porque estes servidores antigos na universidade, no hospital universitário, começam a ouvir, olha, você já está velho, você tem mais é que se aposentar e abrir espaço para os novos. Então, imagina uma pessoa que dedicou toda a sua vida e que ama o trabalho que faz ali dentro do hospital, agora vê que está perdendo sua identidade, seu espaço de trabalho, seu espaço de participação e que tudo aquilo que ele construiu, ajudou a construir enquanto de procedimentos, padrões, né, agora não vale mais. E o grande problema nesses contratos de gestão com a chegada da EBSER não está só no fato da EBSER chegar de forma tão autoritária. Está que a gestão das universidades, né, sempre se ressentiram da gestão dos hospitais, porque geralmente o hospital levava, né, quase que 50% do orçamento e às vezes 60%, 70% da força de trabalho, né, da universidade, né, e eram problemáticos porque é uma estrutura imensa, né, que trata diretamente com a vida, com a saúde das pessoas. Quando chega a EBSER, eles entregam o hospital de porteira fechada, como a gente diria, numa fazenda, para a EBSER e lavam suas mãos com o processo de gestão que estão ali. Então, via de regra, né, pelo que a gente tem sentido, os reitores, né, eles não têm acompanhado efetivamente o processo de gestão do hospital. Recebem os relatórios de gestão, recebem os relatórios geralmente financeiros e de orçamento, e que aí indicam uma melhoria na gestão, né, nesse sentido, mas não fazem a gestão de fato daquele contrato no que diz respeito à prestação de serviço da EBSER, que deveria continuar dando suporte ao ensino, à pesquisa e assistência, né, e à gestão de pessoas. Então, o nosso grande desafio, né, para o futuro é como que nós vamos trabalhar a unificação dos trabalhadores públicos da EBSER e dos servidores públicos dentro de uma única carreira. Ah, Marcelo, isso não é possível? É possível. A FASUBRA fez isso em 1980, quando trouxe para dentro do mesmo plano de cargos e salários, em 1987, todos os trabalhadores terceirizados, RJU e seletista que haviam nas universidades. E passou a fazer uma gestão única do seu quadro de pessoal e uma discussão vinculada do papel daquela unidade, né, hospital universitário, dentro do projeto institucional para os hospitais universitários, né? E a gente precisa, então, recompor isso, ter para os hospitais universitários, primeiro, que eles participem, que eles sejam partícipes da elaboração do plano de desenvolvimento institucional, que eles tenham metas e planejamentos instituídos pela universidade e não pela EBSER, porque eles são órgãos, continuam uma unidade de cada universidade a qual estão vinculados, e ter um processo unificado de gestão da sua força de trabalho. E que essa gestão seja humanizada, né, de acordo, inclusive, com as NOBs do SUS
e outras regulamentações necessitam. Para não me estender muito, eu vou parando por aqui, no espaço de debate, se for possível, a gente aprofunda. Obrigado, Marcelo. Você trouxe alguns pontos que nós podemos considerar necessários para essa reflexão da participação da EBSER, né, na gestão dos hospitais universitários. E como você fala a respeito da sua experiência no Espírito Santo, nós podemos considerar como isso também acontece nos demais estados, no caso que estamos discutindo, Bahia e Minas Gerais. Então, é importante que isso seja pontuado e nós faremos isso a partir dessa conversa. Eu peço agora que a Ruth, ela se coloque, né? A Ruth Queiroz, ela é uma grande participante aqui da Universidade Federal da Bahia. Ela é médica especialista em gestão de assistência e saúde. E, Ruth, bem-vinda, muito obrigada por considerar estar conosco nesse momento, nessa reflexão sobre a participação da EBSER na gestão. Na verdade, não a participação, né? Ela é protagonista, ela faz a gestão dos três hospitais universitários que estamos aqui analisando. Então, eu agradeço muito a sua disponibilidade de estar presente nessa conversa. Ruth, você me ouve? Eu acho que houve algum problema com o equipamento de Ruth. Ruth, você consegue nos ouvir? Consegue? A gente consegue te ouvir. Se você se sentir mais confortável, eu acho que tem algum problema com o seu equipamento, a gente pode manter até a câmera desligada para que você possa nos... nós possamos conversar a respeito, né, sobre o seu entendimento sobre o tema que está sendo discutido agora, que é a gestão, né, e como isso impacta para nós, trabalhadores, e também para os usuários dos hospitais universitários. Você consegue falar? Eu não sei se o seu equipamento está bem. Seu áudio está desligado. Seu microfone está desligado. Eu acho que houve algum problema no equipamento. A Ruth não está conseguindo entrar. Então, nós podemos dar seguimento a essa discussão. Ruth, se você conseguir, pode sinalizar, tá bom? Quando surgiu o pensamento de falar sobre esse tema, não é, que é o impacto que é causado pela gestão da EBSER nos hospitais universitários. Ruth, se você conseguir entrar, seu microfone está desligado, você pode entrar a qualquer momento, tá bem? Se o equipamento permitir. Eu não sei se ela me ouve. Então, o que nós pensamos foi como isso acontece. Temos 40 hospitais universitários nos diversos estados sendo gerenciado pela EBSER. Dessa forma, o que nós pensamos é o que acontece hoje aqui na Bahia, também acontece em outros lugares da mesma forma, essas situações que nós vivenciamos aqui impactam de alguma maneira para os usuários desses hospitais. Porque nós sabemos que o hospital universitário ele tem os seus usuários, que não são apenas os pacientes, são também os trabalhadores que se utilizam daquele espaço para fornecer
os seus conhecimentos a outros que são também usuários, que são as pessoas que aprendem naquele espaço, os estudantes. Como o Marcelo também falou, nós não podemos esquecer que a missão do hospital universitário é a educação, tanto quanto a saúde, mas não apenas um, em detrimento do outro, e sim os dois, de forma que tenha a melhor qualidade, tanto na área de educação quanto na área de saúde. Ele não é apenas um, não tem apenas um único objetivo. E Marcelo foi muito feliz em trazer isso, mostrando como nós, servidores, trabalhadores, as pessoas que atuam nesse espaço, temos importância de estar definindo esse papel, nos identificando com ele e também nos esmerando, né, na nossa próprio dia a dia, no nosso cotidiano, dentro desse lugar que estamos de educadores, dentro deste lugar que estamos de trabalhadores de saúde. E isso ficou bastante, bastante premente nesse momento de pandemia, já que todas as pessoas que atuavam em saúde, elas se tornaram pessoas necessárias, primordiais para a manutenção de uma sociedade saudável, minimamente saudável, né? E não foi diferente com o hospital universitário, aqui na Bahia e nos demais espaços, nos demais estados do país. Essa ideia foi surgindo, foi tomando corpo, nós fizemos contato com esses colegas técnicos administrativos de outros estados, a própria Ruth, que também é do estado da Bahia, e a conversa foi evoluindo e nós vimos o quanto isso é necessário, essa discussão. Eu acho que a Ruth teve algum problema, então nós podemos tentar falar com a Cristina, talvez ela tenha condições de entrar. Cristina, bom dia. Eu agradeço a sua aceitação em participar dessa mesa. Cristina Del Papa, ela é servidora técnica administrativa, atua em Minas Gerais e eu tenho a honra de agradecer o seu convite, a sua participação nesse convite que eu fiz. Eu gostaria que você nos dissesse como acontece todas essas situações que já foram relatadas em parte por Marcelo e outras situações que você entende que é importante discutirmos e refletirmos sobre aqui nesse espaço. Muito bom dia, obrigada por participar dessa mesa. Bom dia, Orlaneide, bom dia, né, a todos e todas que estão nos assistindo. Agradecer, né, o convite de mais uma vez estar aqui presente junto com o pessoal da Universidade Federal da Bahia. Eu tenho a maior inveja boa, né, de vocês, com esse congresso aqui, né, que faz essa discussão aí de vários temas extremamente interessantes e importantes para a comunidade universitária, né, da Bahia. E a gente, como Sindifes, nós temos aqui tentado na UFMG nos espelhar em vocês aí para ver se a gente consegue fazer um congresso universitário aqui também. Então, de coração, fica aqui o meu agradecimento por estar participando deste evento tão importante. Bom, o nosso tema aqui é hospitais universitários, né? Eu sou coordenadora geral do Sindifes. Aqui na base do Sindifes nós temos o Hospital das Clínicas da UFMG, que é considerado o maior hospital do SUS no estado, e ele foi considerado aí entre os 10 melhores hospitais em âmbito da América Latina. E como todos os outros hospitais, né, universitários da base da FASUBRA, nós também tivemos aqui vários problemas com a entrada, né, e o modelo da EBSER, e eu gosto sempre de deixar claro que quando nós fazemos a defesa contra a EBSER, a nossa defesa, não só do Sindifes, mas da FASUBRA em âmbito nacional,
Nós não somos contra os trabalhadores que são contratados via EBSER. Nós somos contra o modelo. E aí o Marcelo explanou belíssimamente, né, o porquê que nós somos contra este modelo da EBSER. No nosso conceito, quando nós colocamos que ocorre a terceirização, e aí eu vou colocar aqui entre aspas, a privatização, né, dos hospitais universitários, é um posicionamento que a nossa federação tem, né, a nossa base de todos os sindicatos, e aí eu queria esclarecer, né, porque a gente tem tido aí algumas conversas. E aí a gente sabe que lá no início, quando o governo, né, do PT propôs a criação da EBSER, o pensamento era de reestatizar os hospitais, ter o maior complexo de hospitais públicos do mundo. E nós não somos contra isso, né? Nós queremos sim os hospitais universitários dentro do SUS. O SUS é o melhor sistema de saúde existente no mundo, tanto que o Brasil é referência para vários outros países de estudo, e a gente viu aí na pandemia como é que o SUS foi extremamente importante, os hospitais universitários, né? E aí, com a vacinação, esse complexo de saúde que é o SUS para vacinação do povo brasileiro. Mas nós não podemos deixar de falar que uma reestatização ela poderia ter passado por concurso público e não por contratação via CLT. E nós sabemos também, é um outro debate, né, que nós temos que realizar daqui para frente, que é a mão de obra da EBSER hoje, ela é muito mais cara do que a mão de obra do servidor público, né? Eles criaram essa empresa, a empresa tem salários altíssimos, e isso bate de frente com a nossa carreira aqui no serviço público, né? Nós aqui da UFMG, a gente tem tido uma série de problemas, né, relacionados à entrada da EBSER. Então, eu gosto sempre de colocar que aqui, na primeira semana que a EBSER efetivamente se instalou, né, dentro do Hospital das Clínicas, eles espalharam cartazes por todo o hospital, falando contra a corrupção, como se nós, servidores públicos do hospital, fôssemos corruptos. No primeiro, curso de capacitação que foi dado para os trabalhadores da EBSER, e aí, em âmbito nacional, o rapaz, né, que fazia esse curso até foi retirado depois de reclamações, né, que todos os hospitais fizeram. Ele colocou no primeiro dia do curso que os trabalhadores da EBSER estariam entrando nos hospitais para poder trabalhar, porque os servidores públicos não trabalhavam, né? E a gente pode ver aí o histórico dos nossos hospitais, e aí eu posso falar mais claramente, né, do hospital da UFMG. Como eu disse, ele foi considerado entre os 10 melhores hospitais da América Latina. Ele já foi considerado como um dos melhores hospitais do Brasil. Nós tínhamos uma prestação de contas aqui impecável, tanto que o Ministério Público do Estado de Minas Gerais emitiu um posicionamento, uma carta desfavorável que a universidade assinasse o contrato, né, com a EBSER. E eu me lembro até hoje, o Ministério Público chamou o Hospital das Clínicas da UFMG de a joia da coroa. E aí, então, a gente teve uma série de conflitos que Marcelo já colocou aí. E hoje, um desses conflitos que é extremamente importante é a perda de identidade dos nossos servidores que estão, né, no, nos HUs, com a própria universidade a qual eles são servidores, né? E foi muito bem colocado aí, a maioria dos reitores simplesmente viam os HUs como problemas. E aí lavaram as mãos, entregaram
hospitais para a EBSER. A grande maioria queria fazer uma sessão compulsória e obrigatória de todos os servidores, né? Nós, via Fazubra, e eu na época, eu estava como diretora da Fazubra, na pasta em que acolhia os hospitais, e nós tivemos até reunião com o governo para dizer para eles, olha, a legislação proíbe isso, porque a legislação ela é clara, as pessoas só podem ser cedidas se elas quiserem, se elas estiverem de acordo, não tem como fazer uma sessão compulsória e obrigatória, né? Então, essa perda de identidade junto à instituição, né? O modelo de gestão que a EBSER traz, ele tenta desconfigurar o modelo existente das universidades, né? E já foi colocado aqui que é um modelo que lida com o ensino, com a pesquisa, com a extensão, com a assistência, né? E a gente está tendo essa perda, a gente vê a cada dia isso acontecendo, os professores aqui da nossa universidade diminuiu drasticamente o trabalho que era realizado dentro do Hospital das Clínicas. Nós temos ainda, dentro disso, problemas, né, com as perspectivas futuras, que é o que vai acontecer com a gente quando acontecer a gestão plena. E eu chamo atenção aqui, gente, nós temos que observar o problema que vai ser gerado com essa gestão plena. E aí, o que significa gestão plena? E hoje nenhum... não, eu vou voltar aqui, que eu ia dizer que nenhum hospital tem a gestão plena, mas a gente tem sim hospitais com a gestão plena, que eu vou citar aqui a Universidade Federal do Piauí. Lá o hospital era um hospital novo, quase não tinha servidores no hospital, e aí então a EBSER pegou o hospital e aí então entrou com os trabalhadores. Então, lá tem a gestão plena. Mas a maioria dos hospitais não tem a gestão plena, e o que significa ela? É a EBSER tomar conta de verdade dos hospitais. E aí então, nós como servidores, seremos obrigatoriamente, compulsoriamente cedidos para a EBSER, e aí quem vai fazer a gestão plena? E aí, gente, o problema é esse, a gestão plena até da nossa carreira, se é que ela vai existir a partir do momento da gestão plena, e essa é uma discussão que a CNSC da Fazubra tem que se debruçar para discutir. E aí, a EBSER, esse ano, ela fez uma série de movimentações para que essa gestão plena acontecesse, né? Aqui via Sindifes, a nossa reitora aqui e o nosso reitor anterior, né? A gente sempre manteve um canal muito bom de conversação com eles. Eles se preocupam, né, com o nosso hospital aqui. É lógico que eles estão tolhidos aí de falta de autonomia, e aqui na UFMG a gente tem tido um problema muito grave aqui, esse ano que está acontecendo com a gente. Nós passamos por uma auditoria da CGU. Como a UFMG tem o maior hospital do estado e é a maior universidade do estado, todo ano a gente é auditado, né, pela CGU, pelo TCU, pela AGU. Então, nós aqui é frequente essas auditorias, né? E aí, então, em 2019, a CGU emitiu um relatório, e a partir desse relatório, a CGU pegou a legislação vigente hoje no Brasil para os servidores públicos, que é o RJU, o Decreto 1590, a IN02, e em todas essas legislações foram pensadas para os servidores que trabalham, na sua grande maioria, nas áreas administrativas. Essas legislações, elas não amparam, não contemplam os hospitais universitários e nem os hospitais federais. E aí, o que aconteceu com a gente a partir dessa auditoria? A CGU colocou para a universidade, para a direção do HC, que nós
não teríamos condições, olha, gente, como que é perigoso o que a gente está vivendo hoje, que nós não teríamos condições de ter escalas, autonomia na gestão das escalas, de troca de plantão, de plantões mistos, de plantões para quem são flexibilizados, né, na jornada de 30 horas. Aqui no nosso HC, metade do nosso contingente faz em 30 horas. Então, essas pessoas não poderão fazer troca de plantão a partir de 1º de janeiro de 2022. E a alegação da CGU é que não consta na legislação. Então, eles têm cobrado aqui da universidade não a carga horária semanal, mas a carga horária diária, como ela está descrita lá no artigo 19 do RJU, ou no decreto 1590, que fala das 30 horas, né, e também fala de carga horária diária, para quem é 30 horas, e também a IN-02, que reproduziu o artigo 3º do 1590. Então, assim, a gente está aqui num problema que foi gerado por uma auditoria, e aí, então, a gente sabe, né, que os órgãos de controle, eles veem o que está escrito na legislação, mas não fazem uma avaliação da complexidade, da especificidade da área da saúde. E aí nós temos aqui, a partir de 2019, uma série de problemas com as legislações. O Sindif já fez uma análise, protocolizou um documento no Ministério da Economia, lá no DERET, que é o Departamento de Relações Sindicais. A universidade se manifestou pela reitora, manifestou pela diretora do HC. Eles cortaram aqui os plantões de 12 por 60, alegando que o artigo 16 da IN-02 só contempla plantões de 12 por 36. E aí o plantão de 12 por 36 é aquele que está lá na CLT, é aquele que contempla os trabalhadores da IBSERMA e não contempla as escalas relacionadas aí à configuração dos servidores públicos. E isso gerou um conflito imenso aqui. A gente já tinha o conflito da entrada, né, da EBSER, como foi dito aí pelo Marcelo. São dois vínculos diferentes, com duas legislações completamente diferentes. E aí a gente pega adicional noturno, insalubridade. Agora, na pandemia, o pessoal da EBSER recebeu 40% de insalubridade por causa da pandemia. O nosso pessoal não recebeu, né? Porque a nossa legislação, e nós tivemos aí com a entrada, né, do Temer, do golpe, com Bolsonaro, eles extinguiram uma série de legislações e nós voltamos os servidores públicos com a legislação da insalubridade, lá com a legislação de 1956. Então, de lá para cá, nós tivemos aí vários fatores e agentes biológicos, né, novos, com novos produtos, e aí então a gente retorna numa legislação lá de 1956, que não contempla uma série de coisas daí para frente. E a gente tem vivido, eu posso colocar assim, o inferno dentro dos hospitais universitários, com tudo caindo na cabeça, e mais a pandemia, né? A gente sabe que nós somos essenciais, e aí eu questiono, sabe, o posicionamento, né, do governo na época do PT em dizer que a reestatização ela foi necessária com contratação CLT. A gente olha hoje o número de vagas para a EBSER. É em torno aí de 36, no máximo 40 mil vagas. Se a gente considerar que nós temos em âmbito nacional quase 2 milhões de servidores, isso é uma ninharia para colocar como vaga para concurso público. E aí eu entro, então, nas perspectivas futuras, que na minha avaliação elas são terríveis. E aí a gente começa, né, com isso aí que eu acabei de dizer. Nós não temos concurso público há uma década, a gente não tem concurso público para os hospitais. As vagas que nós temos perdido com aposentadoria,
infelizmente, com mortes, e com as pessoas, né, que saem, né, do serviço público ou faz concurso para outro órgão, e essas vagas não foram repostas nas últimas décadas. E aí o que que acontece, gente? A perspectiva futura para os servidores do HU é a diminuição, que é o que vem acontecendo desde que a EBSER entrou aí com a publicação da lei há 10 anos atrás, né? E aí o que acontece? Hoje, nos hospitais, a nossa força de trabalho já se tornou minoritária, né? Em alguns hospitais aqui, no nosso caso aqui, nós temos 1.140 e poucas pessoas servidoras, do quadro efetivo da universidade, e a EBSER tem 1.500. Então, a gente está aí com 1.500 pessoas além, né, do nosso quantitativo. Aqui na Bahia, a gente teve uma conversa ontem, o pessoal informou, né? Em torno aí de 300 e pouco, quase 400 pessoas, quanto a EBSER tem 1.060. Então, já está aí com a força de trabalho 3 vezes maior do que o de servidores. Então, nós estamos, e aqui na UFMG, né, a gente brinca, né, de que nós estamos nos tornando dinossauros. E aí a história mostra que os dinossauros foram extintos, né, pessoal? E aí, então, é isso que está acontecendo. Não tem concurso público há mais de uma década, contratação via CLT pela EBSER, o que quer dizer que, se a gente não conseguir reverter isso, daqui a pouco nós vamos ter todo o hospital com a força de trabalho EBSER. E aí, gente, mais uma vez eu gostaria, né, de deixar claro aqui que toda a nossa defesa é contra o modelo que foi escolhido pelo governo à época, da empresa. Nós acreditamos sim que a empresa tem que ser 100%, e aí, na época, é bom a gente lembrar que a proposta do governo não era de uma empresa 100% pública, 100% dentro do SUS. Nós, pela Fazubra, fizemos uma briga muito grande e fomos nós que conseguimos que a empresa fosse 100% pública e 100% no SUS, né? Mas perdemos essa briga, essa luta, para que não fosse contratação CLT e que fosse contratação via concurso público, né? Infelizmente, também eu tenho que deixar aqui também, né, a nossa crítica, pelo menos da base do Sindifis, que foi uma base que estudou, que mandou seu posicionamento, e a gente, junto com outras, perdeu na plenária da Fazubra, que a Fazubra deveria fazer parte do Conselho Administrativo da EBSER. E nós perdemos essa luta dentro da própria instância da Fazubra, e hoje nós estamos vendo aí os problemas que nós estamos tendo, e nós não temos o canal para poder discutir diretamente com a EBSER. Por quê? Porque nós abrimos o nosso espaço, né? Alijamos esse espaço que era da categoria, e esse espaço foi ocupado pela CONDICEF. E aí, hoje, quem representa os trabalhadores da EBSER é a CONDICEF e não a Fazubra, né? E isso se tornou um problema para a gente. Não a CONDICEF, mas a Fazubra não estar lá dentro do conselho administrativo da EBSER. Então, hoje, a Fazubra tem no seu registro sindical que a base da EBSER é da Fazubra, mas politicamente, representativamente, ela não está no Conselho Administrativo, porque pediu, solicitou que fosse retirado da lei, porque lá na lei constava que quem representava os hospitais universitários era a Fazubra, e aí isso foi retirado da lei por uma aprovação equivocada de plenária da Fazubra, e hoje a gente vê aí os problemas sem que a Fazubra possa fazer muita coisa, né? Mas como eu disse aí, então, as perspectivas futuras é ruim. Então a gente não tem concurso público, e a contratação via CLT a cada dia são mais pessoas. Nós temos aí no horizonte
a gestão plena que vai forçar a cessão compulsória dos nossos servidores para a gestão da EBSER. Aí nós vamos ter aí, em terceiro ponto, de perspectiva negativa, o que vai acontecer com a nossa carreira a partir do momento que a EBSER tiver com gestão plena, né? Isso não está sendo discutido em momento nenhum, né? E a gente tem que se atentar, né, gente, para esses fatos, porque se a gente não se atentar, a gente não vai conseguir resolver os problemas que nós estamos tendo, né? Então, assim, eu acho que eu consegui abordar... eu me lembrei aqui. Em 2020, só para vocês verem aí a movimentação que a EBSER está fazendo, em 2020... a EBSER entrou com uma ação civil pública no Ministério Público, em Goiás, né, aí, no Distrito Federal, na verdade, e nesse pedido que ela entra, ela pede a cessão compulsória e obrigatória dos servidores do HU da Universidade Federal de Brasília. Tá? E aí o TCU se manifesta e também manifesta por essa cessão compulsória, tá? Então, essa movimentação, ela já vem acontecendo. Este ano, eu não me lembro se foi em janeiro ou fevereiro, a gerência da EBSER Nacional mandou um ofício para todas as universidades solicitando a relação de todos os servidores das universidades que estão lotadas nos hospitais universitários. E neste ofício ela deixa claro que ela quer a cessão compulsória dos servidores. Nós aqui do Sindifes, a gente ficou sabendo desse ofício, a gente repassou para a FASUBRA, nós conversamos aqui com a nossa reitora. A Andifes tem uma cadeira nesse conselho administrativo da EBSER, então via o FMG, via Sindifes, a gente conversou com a nossa reitora conversou dentro da Andifes, e aí a Andifes se posicionou contrário, dizendo que a legislação não permitia, que a cessão não pode ser compulsória e que a cessão tem que ser pessoal. Essa lei, gente, coloca que é personalíssima. Eu tenho que aceitar. Só que nós estamos num governo que faz normativas que não leva muito em consideração o que a gente pensa, né? E para mudar essa legislação, não custa muito, porque é um decreto presidencial que fala isso, e aí nesse decreto presidencial o governo pode mudar da noite para o dia, né? Mas, por enquanto, a gente conseguiu, via Andifes, segurar isso, tá? E na reunião que a Andifes fez do Conselho Administrativo, o representante da Andifes não estava, e aí, então, tem uma ata, que depois eu posso disponibilizar, essa ata também já está na FASUBRA, a gente já mandou. Nesta ata, eles deixam claro que para a gestão plena dos hospitais é necessário, extremamente importante, que haja a cessão obrigatória e compulsória dos servidores. E eles ainda não conseguiram essa gestão plena, na maioria, porque essa cessão ainda não foi feita, tá? Então, assim, as nossas perspectivas realmente estão muito, muito ruins, e a FASUBRA tem que se movimentar para entrar aí nessa ação que está acontecendo. Então, é isso, gente. Mais uma vez, né, gostaria de agradecer a presença aqui. Estou disponível sempre que vocês precisarem. E nós vamos estar aqui para as perguntas aí, se a gente puder estar ajudando, né? Orlaneide, mais uma vez, muito obrigada, viu, pelo convite. Eu é que tenho que agradecer a tanto conteúdo, porque nós tínhamos uma perspectiva e você nos agraciou com muita informação, que pode, inclusive, nos colocar como necessária uma mobilização maior, não é, de todos os servidores,
até eu diria de todas as pessoas, os cidadãos, né? Porque tudo que foi dito agora tem impacto para a sociedade, tem impacto para os usuários, tem impacto para todos os que se utilizam e que poderão se utilizar no futuro dos hospitais universitários, não é? Marcelo foi muito feliz ao trazer as informações de como essa gestão, atualmente feita de uma forma uniforme, né, que é um nível central, um nível nacional, não agrega as culturas organizacionais locais e que, portanto, não consegue absorver adequadamente os seus servidores e como isso impacta negativamente, trazendo, inclusive, competitividade, conflitos, adoecimento desses servidores e, obviamente, se os servidores adoecem, isso impacta em seus familiares, isso impacta nas pessoas no seu entorno. E isso nós não podemos deixar de prever que impacta na sociedade, que impacta em todos os cidadãos, inclusive as pessoas, os usuários, os pacientes, os seus familiares. Então, todos somos uma rede, todos estamos interligados. E se essa gestão, como está, da forma do modelo que está sendo colocado, não em um, mas em vários locais, e todos os locais estão tendo uma única resposta que não é positiva, há de se pensar onde está o equívoco para que ele seja minimamente adequado. E essas novas informações que você nos trouxe nos coloca em um momento de mobilização, né, minimamente mobilização, para que nós, enquanto técnicos administrativos, possamos perceber nosso lugar na universidade, no hospital universitário, como essa nova conformação de gestão de pessoal, não é porque vai mudar com a nossa carreira, isso pode impactar no nosso futuro, até na aposentadoria, ou até agora também, não é? Já que estamos em um momento singular do governo, onde todas as legislações elas são feitas e adequadas, não para um positivismo, e sim para que seja feito algo que é necessário para a condução da linha de governo, nós temos que pensar em uma mobilização muito profunda e muito extensa, não apenas nossa, mas de nossos pares, de outros estados e também de nossa família, das pessoas com quem nós temos relações, porque isso demonstra que qualquer lei pode ser mudada à medida da necessidade de uma ou duas ou um grupo de pessoas e não para um benefício de uma sociedade que é o que deveria ser feito. É para isso que existem as leis, as normas, não é? Para um controle da sociedade, não apenas para uma condução de um objetivo de um grupo ou uma pessoa. E aí há um equívoco que precisa ser realmente combatido. Muito obrigado, Cristina. Eu não sei se Ruth conseguiu entrar. A gente vai fazer uma tentativa. Ruth? Ruth, seja bem-vinda. Pode falar, Ruth. Olá, bom dia, Se você estou tiver. aqui. Fique à vontade. A tela é. Bom dia a todos. Bom dia a todos e todas. É um prazer enorme estar aqui nessa mesa. Agradeço o convite à colega, à companheira, ao Reide, que nos propiciou esse espaço de debate, de reflexão. Agradeço também aos organizadores desse congresso, a toda a Universidade Federal da Bahia, esse organismo vivo que completa 75 anos, completou 75 anos de existência. Eu sou Ruth, como a Orlaneide apresentou. Infelizmente, eu perdi uma parte dessa mesa por problemas de conexão, problemas com o meu equipamento próprio, problemas de rede também. Todos conseguem me ouvir?
mais uma vez as minhas desculpas, tem um problema de conexão, eu vou tentar alinhar um pouco a minha fala. Primeiro, o agradecimento enorme aos organizadores, mas vamos lá para o nosso assunto, né? Um convite à reflexão, e uma reflexão importante nesse momento, né? Nós temos um marco temporal, inclusive, em breve, a lei que criou a EBSE, é a lei 12.550, essa lei, ela foi uma lei promulgada no dia 15 de dezembro de 2011, então faremos, agora no próximo dia 15, 10 anos da promulgação da lei da EBSE, é a lei que criou essa empresa pública de direito privado para a gestão dos hospitais universitários. É importante sobrevoar rapidamente esse marco histórico, isso remonta às questões movidas pelo Tribunal de Contas da União. Em 2006, foi dado um prazo de 4 anos para que os hospitais universitários resolvessem a questão da força de trabalho terceirizada, que já somava ali mais de 26 mil trabalhadores terceirizados, e findava o prazo para que o Ministério de Planejamento, Orçamento e Gestão resolvesse essa questão. Ela foi criada inicialmente, foi definida por uma medida provisória no dia 31 de dezembro de 2010, último dia do governo Lula, mas virou lei no ano seguinte, em 15 de dezembro de 2011. Então, faremos 10 anos de EBSE, e esse momento é um momento de reflexão. E eu vou rapidamente falar do ponto de vista do trabalhador, porque existem muitas vertentes para análise. O nosso lugar de fala aqui, no Hospital Universitário Professor Edgar Santos, é um hospital que atualmente dispõe de 269 leitos. Ele foi, no planejamento inicial, planejado para que existissem 516 leitos. Isso não foi possível mediante diversos entraves de diversas ordens. E eu pude refrescar rapidamente o chat e vi palavras de colegas, o Fernando, o Joamar, companheiros aqui da universidade, que trouxeram algumas questões que são questões importantes ao debate. O problema é de gestão, o problema de recursos financeiros, é o velho dilema da gestão pública e basicamente do sistema único de saúde, esse local onde nós estamos. Mas, fundamentalmente, eu queria trazer, diante do pouco tempo que... Nós tivemos um problema no áudio, vamos tentar organizar isso com a Ruth. Ruth, o seu áudio foi redesligado. Boa noite. Pronto. Olá, eu peço desculpas mais uma vez, esses problemas digitais de conexão estão realmente impedindo a minha participação de uma forma mais efetiva, mas eu queria trazer, nesse pouco tempo aí que me resta da fala, a questão exatamente da identidade nossa enquanto servidor da universidade, enquanto regime jurídico único, trabalhando dentro de um hospital gerido pela empresa brasileira de serviços hospitalares. No início da implantação da EBSE, nós éramos 875 servidores RJU. Hoje nós somos cerca de 600 servidores lotados no Hospital Universitário Professor Edgar Santos. Desses 600 servidores, nós temos 303 servidores da categoria da enfermagem, uma categoria com grande representatividade dentro do hospital universitário, uma categoria que está presente no hospital nas 24 horas em que ele funciona. E eu vou trazer apenas para o debate essa questão nossa de identidade, desse lugar onde nós estamos, da questão da dificuldade de uma gestão de pessoas que possa unir vínculos tão diferentes, com demandas diferentes,
com expectativas diferentes dentro de um modelo único, que é o modelo gerenciado pela Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Então, o que eu trago para reflexão, eu queria trazer outros dados aqui, outras informações, mas que, infelizmente, eu não vou poder, pela questão de tempo e, mais uma vez, por problemas sérios de conexão do aparelho que eu tive, mas a palavra que eu trago é justamente essa: o momento é de luta, é de engajamento, é de fortalecimento da sociedade civil organizada sobre que modelo de educação nós queremos para o nosso país. E aqui, basicamente, que modelo de educação superior nós queremos para nosso país. É modelo que é feito por pessoas, por nós. Então, não há vitória, conquistas sem luta. E essa deve ser a nossa diretriz, a nossa reflexão para o futuro. Que modelo de hospital universitário nós estamos construindo, já tendo ultrapassado praticamente esse marco de 10 anos. Fortalecimento através da sociedade civil organizada, das entidades representativas, aí estão os sindicatos, as associações de classe, os conselhos de trabalho, as instâncias deliberativas do SUS, porque vivemos um momento de fragmentação, de polarização, de confronto que nos divide, que nos separa. E eu vivencio isso bastante dentro do meu próprio hospital, e me causou um certo acolhimento a essa mesa, ao perceber que os problemas eles são nossos, eles são da rede, eles são da nossa categoria, com a fala da colega Cristina, com a fala do colega Marcelo, Minas Gerais e Espírito Santo, dentro de um contexto semelhante ao que ocorre na Bahia. E, infelizmente, estamos aí, próximo ao término da nossa sala. Eu vou deixar esse espaço para que a Rolaneide organize as ideias, pedir desculpas mais uma vez por problemas gerados aqui de conexão e empobrecer um pouco a minha participação nesse debate. E dizer que aquilo que nós conversamos, Orlaneide, ontem na preparação para esse evento é o resgate da nossa própria identidade enquanto servidor da universidade, enquanto educador também que nós somos, porque somos inseridos dentro de um contexto de educação e todos nós somos ali pessoas que formam outras pessoas de alguma forma. Então, o que eu trago apenas é essa mensagem, que é preciso fortalecer a nossa luta, e essa luta apenas se dá em espaços coletivos legitimados para isso, e a Associação Sindical, a FASUBRA, presente aqui nesse momento e representada. Eu acho que, rapidamente, é essa a minha fala, antes que esgote o tempo. É resgatar a nossa identidade enquanto servidor da universidade, é o fortalecimento da universidade, e de um modelo público dentro desse contexto que nós vivemos. Na verdade, para terminar apenas, eu sou contra, inclusive, essa frase de reestatizar. Não existe reestatizar aquilo que já é público, que é patrimônio da União, que é patrimônio dos brasileiros. Então, nós somos patrimônio do Brasil. O Hospital Universitário, o Universidade Federal, é patrimônio da União, é patrimônio de todos nós. Então, essa palavra não soa adequada a reestatizar. Agora, é preciso a gente estar vigilante às ameaças, porque a EBSER, ela traz um modelo novo e é preciso estarmos atentos a esse modelo que veio para somar, veio para modificar. Nenhum servidor, nenhum de nós é contra a inovação. O mundo está se movendo a cada instante e a inovação ela é uma constante, a mudança é uma constante na vida e uma mudança mais acelerada nesses tempos de tecnologia da informação, de digitalização. Então, assim, a fala que eu trago basicamente é essa, resumindo para que a gente tenha mais um espaço de debate, que é preciso reencontrar o nosso lugar fazê-lo diferente, novo, promissor, para que a gente possa entregar mais e melhores resultados à nossa comunidade, aos usuários do Sistema Único de Saúde, aos alunos, às pessoas que dependem da formação de um hospital universitário, que estarão no mercado de trabalho, servindo a todos nós. Muito obrigada por esse espaço e, mais uma vez,
as minhas desculpas pela dificuldade. É, nós é que agradecemos por você contribuir tanto, Ruth, muito obrigada. Suas considerações sempre muito pertinentes, seus dados sempre muito coerentes com o que nós precisamos saber para nos posicionar a respeito de tudo que nós estamos convivendo aqui na UFBA e também, como nós acabamos de ver com as falas dos colegas de Minas e do Espírito Santo, né, de Cristina Del Papa e de Marcelo Rosas, que é nós não somos ilhas, né? Nós somos um conglomerado, uma rede, estamos todos vivendo a mesma situação, né? Estamos todos no mesmo barco, no mesmo lugar. E, infelizmente, o tempo é curto, o tema proposto é muito denso, apesar de parecer que seria algo minimamente discutido, já que é uma reflexão, análise reflexiva, não tínhamos a pretensão de esclarecer nenhum ponto, nenhum fato, mesmo porque os pontos que fomos levantando aqui são pontos que vão além do nosso poder de resolução. Nós apenas pensamos em trazer para a reflexão alguns pontos que são, sim, importantes, prementes discutir, e assim eu considero que foi que nós alcançamos esse objetivo primariamente, porque os pontos que trazem impacto para as diversas universidades são muitos, são grandiosos, não é? A Cristina nos trouxe dados novos que envolvem os nossos órgãos de controle e que têm um entendimento que não abarca todas as nossas necessidades e nossos direitos. Então, nós temos realmente que refletir, que analisar e nos colocar a importância da organização dos trabalhadores, dos grupos sindicais, se torna cada vez mais necessária, né? Nos mostra o quanto a participação coletiva desses trabalhadores, de nós enquanto técnicos administrativos e de outros trabalhadores que, apesar de não serem técnicos administrativos, também atuam nos hospitais universitários, e eu estou falando, sim, dos trabalhadores da EBSER, visto que nós ocupamos o mesmo espaço de trabalho. Então, nós não podemos excluir esses trabalhadores, porque como nós também somos trabalhadores. Eles estão vivenciando, como nós, os mesmos problemas sobre uma outra perspectiva. Porque se foi nos colocado aqui que o organograma atual induz uma competitividade, induz o adoecimento, induz uma situação de negativa perante a saúde da população, dos usuários, com impacto para as pessoas que recebem esses atendimentos, tanto os docentes, os discentes, os próprios pacientes. Então, nós podemos entender que esta é a comunidade UFBA e esta comunidade precisa ser ressignificada enquanto comunidade e também o organograma precisa ser reanalisado, redesenhado, redefinido. Nós temos agora, recentemente, no último mês, a EBSER, ela colocou, publicizou uma nova arquitetura do seu organograma. Essa nova arquitetura, ela é feita nesses moldes, observando essas particularidades. Nós temos que fazer uma análise também dessa nova arquitetura e ver que muito pouco foi modificado nesse ponto. Ainda temos, como exemplo citado por nosso colega Marcelo Rosas, a não identidade de algumas profissões. Elas estão excluídas dos seus nichos, e isso também vai causar impacto e adoecimento, como já está causando. Então, essa nova arquitetura pode ter um outro objetivo que não seja o de adequar o que já não estava sendo adequado, que estava trazendo impacto negativo para essa comunidade. Lembrando que tudo que impacta na comunidade das universidades, não apenas da UFBA, mas nas comunidades das diversas universidades nacionais, impacta na sociedade. Nós somos, sim, educadores, nós somos, sim, profissionais de saúde, e nós fazemos as pessoas terem ou não terem
um comportamento melhor a partir do nosso próprio comportamento. Somos formadores não apenas de opiniões, somos formadores de profissionais que vão atuar no futuro. Este é um dos maiores impactos que nós, enquanto técnicos administrativos em educação e servidores em saúde, temos para a sociedade, e isso não pode ser esquecido. Infelizmente, estamos nos últimos minutos dessa análise, dessa reflexão. Algumas questões foram levantadas, nós não vamos poder responder a todas. Eu agradeço a participação dos nossos três debatentes, né? ao Marcelo Rosa, a Cristina Del Papa, a Ruth Queiroz. Agradeço aos monitores que também nos cuidaram com todos os problemas técnicos. Eles foram primordiais para que esse debate ele pudesse acontecer com tranquilidade. Bianca, muito obrigada. Não posso deixar de agradecer o seu cuidado, né? Então, o que não podemos deixar de perder de vista é esses impactos. Eles existem, não podem ser negados. Não é pontual de um único local. Os mesmos que nós definimos em um, e Marcelo, ele fez um estudo detalhado, foi a tese de doutorado dele, foi a análise da gestão da EBSER, no estado onde ele é, do Espírito Santo, no hospital universitário, e nós temos isso com comprovação científica, e à medida que ele falava os relatos do que foi identificado no Espírito Santo, tanto Minas quanto a Bahia identificavam os mesmos pontos, com as mesmas particularidades, com as mesmas dificuldades, parecia que ele estava falando dos nossos lugares de trabalho. Então, isso demonstra cientificamente que não é apenas a impressão de um trabalhador que não quer trabalhar, como se diz, né? Um servidor público que não quer atuar. Isso é um ponto identificado por um material cientificamente comprovado. A tese de doutorado de Marcelo vai ficar exposta para as pessoas poderem analisarem com cuidado, ele vai disponibilizar depois com muito cuidado, muito critério, nós podemos ver. A própria Cristina traz dados de uma ata que não é uma situação que não possa nos impactar futuramente. Temos os órgãos de controle e nós precisamos acompanhar o que está acontecendo. Então, eu chamo a todas as pessoas que tiverem interesse, não apenas aos servidores, a todas as pessoas que têm como importante a manutenção do hospital universitário para o crescimento e desenvolvimento, inclusive da sociedade, sim. Não podemos esquecer a importância histórica de um hospital universitário. E nós falamos hoje, eu tenho a honra de falar do primeiro hospital universitário feito no Brasil, que é o hospital na UFBA, foi o primeiro do Brasil. Nós tivemos o primeiro hospital aqui, na Bahia. E daí, então, foram surgindo os demais. Então, historicamente, nós temos sim que puxar essa conversa, essa reflexão e, por que não, essa luta de manutenção de um hospital universitário que tenha como objetivo a educação, o crescimento dos profissionais. Estamos nos últimos minutos. Se algum dos colegas quiserem fazer alguma colocação, só temos um minuto para isso. Agradeço, muito obrigada. Só uma pequena correção, Alaneide, é dissertação de mestrado, tá? Para não dizer que eu estou mentindo, tá? É dissertação de mestrado, mas tá disponível, sim, eu já enviei para os companheiros da UFBA, tá bom? E, no mais, é agradecer o convite novamente, dizer que a gente está à disposição, e como a Ruth colocou, nós precisamos estar nos mobilizando, né? Para garantir, né, que os hospitais universitários continuem como unidades das universidades, que as universidades tenham autonomia de gestão, tenham reposição dos seus quadros por meio de concurso público para servidores, certo? E que a gente consiga manter essa identidade de trabalhadores da educação, porque esse é o nosso papel, né? Entregar ao público uma educação pública de qualidade e, junto com isso, dentro dos hospitais, né, uma assistência que seja aquilo que o nosso povo precisa junto ao sistema SUS. Eu também quero agradecer
a Orlaneide e aí todo mundo, né, da Universidade Federal da Bahia, principalmente o pessoal do HU. E como eu sou sindicalista, né, gente, a gente não pode perder a oportunidade de falar para as pessoas, né? Nós estamos aí numa luta pelo piso da enfermagem e pelas 30 horas da enfermagem. Então, o PL que passou lá no Senado, ele traz lá o artigo dizendo que ele também vai impactar quem é servidor público. Então, esse piso ele vai ser incorporado ao PCCETAI. Então, é mais uma luta que nós, né, que defendemos os hospitais públicos, temos que estar nessa luta. A Fazubra e como nossa federação também estar nessa luta, porque o PL que passou lá no Senado, ele não traz as 30 horas, mas o que está na Câmara tem as 30 horas, e a gente vai ter uma luta muito grande contra os grandes empresários da saúde que não querem a aprovação do piso da enfermagem. E por quê, pessoal? Hoje, dentro de um hospital, a gente sabe que a enfermagem é aí 50% da força de trabalho, né? Então, é mais uma luta nossa aí, em conjunto, para a aprovação do piso da enfermagem. E no mais, gente, mais uma vez, parabenizar, né, pelo evento, pelo congresso, e agradecer a nossa participação e colocar também à disposição aí para poder estar em outras mesas para esse debate aí das perspectivas futuras que não são muito boas, né? Mas a gente, como sindicalista, né, como lutadores e resiliente como nós somos, né, nós sempre vemos uma luz no fim do túnel. Então, a nossa luta é sempre para achar essa luz no fim do túnel. E, gente, obrigada, viu? Seu microfone está fechado. Ruth, você quer falar algo? Eu acho que Ruth já encerrou, acho que ela não está ouvindo. Eu agradeço a todos e dou por encerrada essa mesa. Muito obrigada e no próximo congresso estaremos novamente aqui, já estendo o convite e agradeço a participação. Obrigada, encerro essa mesa.